Bom, está aparecendo que o inverno voltou. Vamos abrir o carrinho. Você abre o carrinho, ok? É tutorial, hein? Liga o carro, aquecedor no máximo, tudo congelado, tá? Liga isso daqui também, a luzinha. Aí você pensa, você vai conseguir tirar isso daqui, todo esse gelo? Claro que eu vou. Eu trouxe água quente. Você acha que eu vou ficar raspando esse negócio? Tá maluco? Você tá doido? Eu vou ficar raspando esse treco? Nem sonhando. Meninos e meninas, raspar, caraca, não, hein, não, estraga as espátulas, eu não tô afim de ficar congelando, vem aqui, lá, aprenderam? Pegue a botilha, leve para casa e utilize para a próxima vez. Gostaram? Este foi o tutorial dessa noite. Tchau, fiquem com Deus. E deixem muitos likes para ajudar o canal. Ah!